Tá funcionando aí direitinho? Como é que tá o negócio? Tá funcionando aí, de... Ah, meu Deus, que lindo! Lendo, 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 lendo. Vamos lá então. Luan, bicho, vai dar o rabo, cara. Vai pesquisar sobre isso aí que tu acha. Já ouviu falar. Ô, Luan, tu já ouviu falar do Google? Então. Google faz milagres, cara. Só tu lá pesquisar, brother. Tô te falando aqui, não adianta discutir com o cara parece mesma coisa que discutir com parede, tá ligado? O cara fala, tá falando sozinho aqui com a parede. Tô falando pra ele. Tô explicando pra ele o seguinte. Ele falou pra mim que no Xbox One tem um tal de Access, não sei o que é Access, onde ele paga uma certa quantia de dinheiro por mês, acredito eu, ou o ano, não sei como funciona. E ele recebe 37 jogos de graça pra ele jogar. Bom, o PS, no PlayStation, a Sony fez a mesma coisa, só que se chama diferente, né? Lá se chama PS Now e você tem acesso a mais de 400 jogos. Mais de 100 jogos desses 400 são jogos exclusivos que só tem na PlayStation. Então, Pavel's group is fica advancing bacana, man. towards Tretikovskaya, also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. I can't afford not to. Então, o PS Now funciona no PS4, no PS3 e no PS Vita. Funciona nesses três sistemas. Funciona no PC também. Se você quiser jogar no PC, também funciona no PC. Tá, eu parei aqui. Faz um tempo que eu não jogo, hein? Tem um gás tóxico, não vou meter a cara aqui, mas nem pelo caralho. Vou dirigir pra cá. Eu caí de cara no chão, por isso que eu tô com essa máscara assim, toda lascada, pô. Ah, meu carro quebrou, não dá pra ir. Ou dá? Ah, dá sim. Radiação tá aqui, a radiação aqui nesse lugar tá brava, bicho. Tô pra ganhar um câncer aqui, velho. Tô pra ficar com câncer aqui, bicho. Tá bravo o negócio. Basically, no, there's nobody under my command. All the battle-worthy men went with the other caravan. Tap a click ahead. Coldzera? Que porra é essa já? Tu vai me dar gelo, é? Flica, tu vai me dar gelo, é? É isso, é? Pelo amor de Deus, não faça isso não. Coraçãozinho não aguenta não. Vai, eu posso ajudar sim, vai. Deixa eu sair daqui. Ah, eu ouvi falar disso aí mesmo. Eu ouvi falar. Eu ouvi falar que o time brasileiro é muito bom, só que eles não ganharam um campeonato, né, cara? É, o cara deve ser pica, né? Só pra entrar nesse campeonato aí, o cara tem que ser bruto. E aí, Vinícius, salve aí, cara. Thank you.
Ah, mano, tô aguentando essa máscara toda quebrada aqui. Eu tenho que tirar isso aí. Como é que é? Eu vi algum desses jogos desse campeonato aí. É um negócio absurdo, pô. Negócio absurdo que eu vi lá. Os caras jogam muito. Não tem nem como comparar, né? O PC, o jogo do CS no PC, com o jogo no PS3. PS3 totalmente desatualizado, pô. A Valve tá com. Porra, tá com problema, bicho. Você tem que fazer alguma coisa no PS3. Adicionar uns mapas lá, porque tem mapa que tá faltando lá, cara. Tem um monte de mapa faltando. Tem aquele mapa lá da neve, que parece tipo um quadrado. E os skins. Tem muita gente que pergunta, cara, tem skin aí? Pra mim tanto faz. Skin eu não ligo, pra mim tanto faz esse negócio de skin. Mas seria bom se tivesse mais mapa, ó. Porque enjoa se eu jogar nos mesmos. Põe uma bebida aí. Põe uma bebida aí, ó. Que lindo! Que lindo a criança brincando com a fumaça, olha! Que lindo! Lindo, lindo, lindo! Lindo! E aí, cara, tu vai deixar de sair dessa porra, não? O que é pra fazer aqui, bicho? Ah, eles vão deixar eu passar. Porra, 2 horas falando com esses merda aqui? Sai da frente, seus arrombados! Porra, vou ajudar os caras aqui. Opa, vou parar aqui. Ah, não tem nada não. Tem um defunto ali, ó. É, os caras não enterram o pessoal, bicho. O quê? Tem um cara aqui. Tem alguma onda acontecendo aqui. Só que eu não posso descer. Não tá deixando descer desse trem aqui, dessa parada aqui. Ei, caralho, cadê? Cadê os caras, meu? Não tô vendo, não. Eita, porra. Ah, mano, o que é pra fazer aqui? Eu não jogo porque eu não tenho PC pra rodar isso aí, pô. Eu tenho um Mac. Eu tenho um computador da Apple, eu não tenho PC. Mas eu tô pensando em montar um PC, cara. Eu tô muito afim de montar PC. Porque o negócio é o seguinte. Esse aplicativo que eu tô usando aqui pra fazer live stream funciona muito melhor no PC porque eles estão mais atualizados. Lá eu posso usar tela verde. Uhum, tela verde. Então, eu posso usar tela verde. Eu posso fazer que a câmera dê um zoom in. Não vai ficar esse bagulho todo aparecendo aqui não, sabe? Vai ser só eu, a cadeira, o mic e o resto do jogo. Então vai ficar um negócio bem bonito. Só que o cara tem que montar um PC filho da puta pra rodar isso aí. Ah, não. Ah, não. Puta que pariu. Vou ter que fazer isso aqui de novo. Ah, mano. Ah, velho. Eu tô puto.
Tem que fazer essa porra aqui de novo. Nada a ver isso aí, bicho. Nada a ver essa parte aqui, ó. Tomara que dê pra pular a parte deles falando, cara. Dá pra pular esse aqui? Ah, mano, não tô acreditando, bicho. Ah, mano, vou ficar falando com vocês, até esse cara é bom aqui. Tá, vai, aproveita pra gente falar aqui, como é que é. Sim, mas, tipo assim, mesmo se eu jogar... Cara, eu não sei, eu prefiro comprar um PC pra fazer isso. Ô, Chagalau, para de dar coisa, bicho. Para de dar o rabo, bicho. Faz o seguinte, a gente faz... A gente troca de itens, porra. É muito fácil, Chagalau, eu sair do jogo, entrar no meu outro jogo do Terraria, pegar os itens e voltar pro jogo. É provavelmente isso que tu tá fazendo, né, safado? Eu uso uma placa de captura externa, chamada Elgato. Só que tem vários modelos. Tem o Elgato normal, tem o Elgato HD 60, que é o que eu tenho. Tem o Elgato HD 60S, que é o mais novo que saiu. O cara tem que ter um PC filha da puta pra usar esse aí. É, o meu PC provavelmente não roda isso, eu não sei. Mas é um negócio que eles ainda não deram suporte pra essa placa de vídeo, essa que eu acabei de falar. Essa última não tem suporte pra Mac ainda. Eles vão fazer, eles falaram que vão fazer. E tem uma placa de captura, que é uma placa de captura interna, que vai dentro do PC, que é a Elgato Pro, alguma coisa assim. Olha, a Valve vacilou com um negócio aqui do CS, eles... Eu não sei, eu acho que eles fizeram um trabalho assim, porra... Dá pra ter feito mais, sabe? Desde que eu tenho CS, eu não lembro deles terem lançado nenhuma DLC ou nada do parecido, nada parecido, entendeu? Ó, no meu PC, sabe que jogo eu rodo no meu PC, cara? Sabe que jogo eu jogo no meu PC? Eu jogo o Half-Life, que é o mesmo pessoal que criou o CS. E roda, eu jogo High Life 2. Muito do caralho isso aí. Isso aí roda bacana no meu PC. Eu não sei como é que eu faria pra gravar isso aí. Pra usar a placa externa pra gravar isso aí, entendeu? Eu não sei como é que eu faria isso aí. Mas o meu PC roda isso aí, tranquilo. Meu PC roda isso. Meu PC roda Age of Empires 3. Do caralho também, só que os séries lá não estão no Ultra nem nada. Estão no tipo médio, sei lá. Sei lá, acho que só isso. Acho que eu rodei já, Halo, só que não ficou muito legal, não. Cara, o CS do PS3 não é tão ruim assim, né? Eu acho que ele tem problema com queda de frame. Os frames lá não são tão estáveis como deveria ser, cara. Deve ser 30 FPS. A empresa do The Witcher? Tu tá falando do Red não sei o que? Red Box, não sei o que? O nome daquela empresa que fez o The Witcher. É, os caras são foda. Red Project, não sei o que é o nome da empresa lá. E pô, eu tenho o The Witcher, eu deveria trazer pro canal, isso daí, umas lives do Red, do The Witcher 3, cara. É muito da hora esse jogo, eu tô a fim de jogar, cara.
E essa porra que eles ficam falando pro resto da vida, mano. Ó, tô com 10 minutos de live já só. Esses baitola falando merda aqui. 15 minutos já. Sacanagem, ó. Então eles vão deixar eu passar. Agora essa parte eu não sei o que eu tenho que fazer, bicho. Eu tenho que ir rapidão. Bora, porra. Ah, dá pra descer sim, ó. O cara tá com as armas aqui. Deixa eu ver que arma eu tenho. Eu já tenho essa daqui. Eu tenho uma... Essa aqui é pra ser uma escopeta de cano duplo. Uma arma com silenciador. Eu vou só... Eu acho que eu vou só melhorar. Personalizar. Não, eu não vou colocar silenciador na minha escopeta, não. Nessa daqui eu vou colocar... Olha, uma mira de longo alcance. Vou colocar isso aí. E dá pra colocar isso aqui também. Silenciador. Rapaz, pode deixar. E nessa daqui, colocar uma mira. Cara, pra mim tanto faz colocar uma mira nesse aqui. Silenciador. E olha, caralho, mano. Que porra, hein? Mas também fiquei sem dinheiro agora. A gente tem um porquinho aqui. Tá, eu vou subir no meu carro aqui. Dá licença aí, meu amigo. Vou subir no meu carro e vou parar na primeira porta que tem ali. Vou parar na primeira porta porque... Eu não sabia... Eu tentei descer, mas não consegui descer. Agora eu consegui. Sei lá, vai ver, eu tava apertando o botão errado. Bem aqui tem uma porta e eu vou entrar por aí. Ver qual o papo. Tem um cara batendo uma mulher aqui, man. Pronto, salvei a moleca aqui. Ih, tem um cara vindo aí. Tem um cara vindo aí, man. Deixa eu roubar os itens do cara aqui. Olha, puta que pariu. Era pra ter pego essa arma aqui, pô. Tem um pessoal vindo aí, man. Tem um pessoal vindo aí. Cala a boca aí, porra. Tu vai comer bala. Tem o que aqui? Tem que procurar o lugar inteiro. Tem que ver se tem algum documento. Tem o negócio de uma aranha aqui, ó. Eu vou tacar fogo nisso aqui. Aí tem uma caixinha aqui. Ah, não. Não é uma caixinha, não. Cadê? Não tem nada, não? Já era. Vamos ver se dá pra falar com essa mulher. Ela tem que me agradecer, pô. Salvei a vida da guria aqui. Ela não falou nada. Ô, amor, fica assim não. Fica assim não, amor. Eu tô casado com a Flica, mas sabe como é que é? Depois a gente pode dar uma brincadinha aqui, hein? Hein? O que, que você acha? A Flica não vai saber não. A Flica não pode saber disso, hein? Bora embora. Bora embora. Bora embora, meu amigo. Antes que a Flica descubra. Eu não vou pegar o trem porque ele faz muito barulho, cara. Eu vou vir limpar essa área aqui. Aí depois eu... Tem um cara lá no fundão.
Tem uma fumaça aqui, brother. Ih! Filha da puta! Por isso que eu morri. Tinha um cara ali, ó. Tinha um cara ali numa, naquela metralhadora. Que atira tipo 300 balas por segundo. Olha o exagero do moleque, ó. Tem um cara ali, ó. Vou chegar perto dele pra ver se tem mais alguém lá. Chegar perto do caralho, vou matar daqui mesmo. Tá, tem um carinha aqui. Calma, cara. Calma, brother. Eu pensei que eu estava pronto para. Ele levou todo mundo ainda vivo. As crianças, as mulheres. Eu vou mudar o carro para que você possa driver. Sim, sim, sim. Pode deixar, pode deixar. Só para garantir que esse nego está morto. O que, que tem aqui, meu amigo? Ah, esse aqui é o banheiro dos caras, ó. Soltar um barro aqui daqui a pouco, man. Tá, ele vai mexer isso aqui, ó. Pra poder passar com o meu trem. Valeu, valeu, valeu. Agora eu vou passar com o meu trem aqui, man. Prontinho. Sorry, Logan. I don't have space anymore, man. My PS3, it's like loaded with people. It's like I can't add anyone else. Sorry, man. Ele tá pensando em produzir pro PS3? Cara, eu acho que não, hein? Eu acho que o PS3 já era. Acho que não vão fazer mais nada, não. Tem nego aqui, hein? Um documento. Ah, velho, tô com essa máscara quebrada. Nem adianta usar isso aí. Tá quebrado? Não tem nada aqui. Olha, tem uma máscara. Agora, meu amigo. Tem um peão vindo aí. Tinha um peão aqui, man. Tô matando todo mundo aqui, meu amigo. Os caras tão muito fodidos na minha mão, brother. Os caras tão muito fodidos, brother. Ih. Tem um nego lá fora.
Opa. Valeu, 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 Amy. Tem um peão ali, ó. Cadê os restos? Cara, tem essa escopeta aqui. Não, vou ficar com a minha mesmo. Se bem que essa daqui tem dois upgrades, a minha só tem uma. Vou com essa aqui então. Eu não queria que a minha tivesse silenciador porque ela tira parte do dano da escopeta. Ih! Como é que entra aí, bicho? Ih! Ah, droga! Não me descobriram. Tá limpo. Agora é só limpar os caras. Ih, caralho, que arma é essa daí? Caralho, tá cheio de upgrade essa arma aqui. Mas eu vou ficar com a minha mesmo. Vou ficar com a minha. Os caras tão fortemente armados aqui, hein? É, fica com a minha mesmo. Deixa pra lá. Tem um documento aqui, ó. Não, vida. Não tem documento nenhum. Tem esse aqui. Vou pegar meu trem agora. Pronto. Vou bater de frente com isso aqui, hein? Acho que não funcionou, hein? Tem que abrir isso aí de algum outro jeito. Um jeito que eu não sei ainda como. Se tem um botão aqui ou... Sei lá como é que faz pra fazer essa parte aqui. Sei o que tem que fazer aqui não. Será que eu tenho que voltar? E falar com o pessoal lá? Tem uma palanca aqui, mas... Ó, ali tem um botão. Agora, moleque. Vamos embora. Não dá pra entrar aqui. Opa, tem esse aqui. Continuar então.
Tem nego aqui, hein? Ah, apertei o botão errado. Ah, eles me escutaram. Puta merda. Eu não vi que eu tava de escopeta, cara. Sou muito arrombado nos caras desse, né, velho? Filha da puta, não morreu, cara? Caralho! Arrombado não morreu, cara. Tá de brincadeira comigo, bicho. Eu achei alguma coisa por aqui. Ou aqui. Aí tá. Vou desligar a luz. Tem uns caras lá no fundão, bicho. Não vou dirigir, não. Vou caminhar aqui. Não é pra passar pra cá não, ó. Tem um símbolo do capeta aqui, ó. Símbolo da morte. Mas a curiosidade não tá deixando eu não passar por aqui. Cheio de mosca, cara, aqui. Coisa linda, né? Que porra é aquilo ali, man? Não! Peguei ele, peguei. Tem arrombado vindo ali, tem um arrombado vindo ali. Que porra foi essa, cara? Me viram. Vai, arrombado, mete a cara aí. E o medo, meu amigo. Vou pegar o item aqui com esse cara. Ai! Escutei só uma bomba aqui. Acabou a brincadeira, hein? Ah, eu jurava que tinha um cara aqui, ó. Ué, quem é que jogou essa bomba em mim?
Soltar um barro aqui, hein? Nossa, man. Que delícia. O que vocês estão cozinhando aqui, brother? Estou fazendo algum tipo de droga. Rapaz, isso aqui na salada ficou uma delícia, hein? Olha isso. Um porco. Cortaram as orelhas do porco. Os pés do porco aqui. Cadê os caras, pô? Os caras sumiram. Sumiram do mapa. Eu ia salvar a guria aqui, ó. Eu ia salvar a flica, mas fugiram, pô. Os caras deram a pernada aqui. Não vi mais nada, hein? Quero ver que bicho. Tem um sinal do capeta aqui, ó. Acho que não é pra ir pra lá, não, hein? E o medo, cara. Tá morto, tá morto. Tá massa, tá massa, tá massa. Vou pegar o carro e vou vazar daqui. Gastou mais de 3 mil horas no CS e foi flica. Caralho, mulher. Não! Isso aqui tá me levando reto? Agora sim. Aí, pronto. E aí, Renan? Três mil horas no CS, nossa! Isso é muita coisa, hein? É, esse jogo é... É, bicho! Espera pra tu tentar baixar as DLCs e o resto das coisas, tu vai ver. Ai! Ai, caralho! Vai assustar o cão, filha da puta! Caralho, man. Me pegou totalmente, ó. Eu ia pegar. Eu ia pegar um negócio aqui, brother. Nossa, brother. 9 mil horas de CS Source. Nossa. Mulher, eu tô indo aí. Tô indo aí onde tu mora. Vou casar contigo, ó. Como é que passa aqui, cara? Tô indo aí, a gente vai casar já. Não, já. Já mandei teu pai assinar os papéis já, ó. Ah, é aqui o negócio, é? E aí, brother, pra fazer o que aqui, cara? Ah, olha, eles estavam carregando esse bicho, ó. Ele tá nessa jaula aqui. Como é que passa aqui, doido?
A minha câmera travou? Não! Calma aí, deixa eu reiniciar aqui então. Prontinho, prontinho. Sim, Flick, e aí, como é que a gente vai casar? Fala aí. Onde é que eu tenho que assinar? Caralho, bicho, não sei o que tem que fazer aqui não, ó. Será que é por aqui mesmo? Duvido muito que tem esse trem aqui no meio. E tá fechada essa parada aqui. Não sei pra onde é que é não, doido. Será que eu tenho que voltar e meter a cara aqui e quebrar aquilo ali? Cara, eu vou fazer isso aí, bicho. Vou meter a cara aqui. Pronto. Eu esqueci que não precisa nem descer do carro para fazer isso aqui. Ai. Ai, vou passar. Caralho. Aqui, ó, pior que eu passei, ó. Nossa, man. Sim, cara, e aí? O cara não pode casar com ela não agora, é? Atropelei essa rapariga aqui, ó. Só pra ter certeza de que morreu. Mamãe? Tem bicho aqui, cara. Tem bicho aqui, man. E caralho, tem bicho aqui, man. Nossa, velho, tô me arrependo todo aqui. Mamãe? Os bichos estão pra lá, cara. Eu tô escutando ele, velho. Ele tá falando comigo, man. E o medo, meu amigo. Me dá esse aqui que tu não ia precisar disso aqui mesmo. Vou com a escopeta já preparada aqui, bicho. Fazer o bicho comer bala. Eu tenho que sobreviver essa jornada aqui porque eu vou casar com a Flica, cara. Olha, ele tá ali. Olha, ele tá puxando o corpo do cara aqui, ó. Nossa, man. E o medo, meu amigo. Olha um ali, ó. Um ali, ó. Vem aqui, arrombado. Rapaz, tô me arrependo todo, ó. Tô me arrependo todo. Que não sei nem que eles estão vindo. Mamãe! Ai, meu Deus do céu, cara. Salvou o jogo, isso. Eles estão em todos os cantos, cara. Me desce aqui, cara, pelo amor de Deus. Rapaz.
Ê, caralho. Ê, cara. Ê, bicho, parece que eles estão no meu ouvido, pô, quando eles fazem esse barulho aí. Parece que ele tá no pé do meu ouvido, sabe? Caralho, tô muito fudido, brother. Tô muito fudido, man. Tô muito fudido, cara. Eu tô escutando bem aqui assim, velho. Tem um dentro dessa caverna, pô. Sai daí, filha da puta. Cara, eu vou entrar nessa caverna, bicho. Dá pra entrar? Dá não. Eu ia entrar aí e tirar essa porra daí, bicho. Só o ácido, cara. Vamos lá, né? Ué, não tá deixando ir pra lá. Pra onde é que eu vou, então? E aí, meu amigo? Vou pra onde? Pra onde é que eu vou, porra? Será que eu perdi alguma coisa? Será que é pra cá, pra cima? Não é pra cá, não. Também não é pra cá. Também não é pra cá. E esses bichos estão começando a gritar bastante. Tá começando a encher o saco, isso sim. Eu só não sei pra onde é que tem que ir, bicho. Onde é que tem que ir aqui, cara? Ah, mano do céu. Puta que pariu, bicho. É isso que eu não gosto desse jogo, pô. Não coloca um mapinha dizendo pra onde é que tem que ir. O cara tem que adivinhar pra onde é que tem que ir, entendeu? O cara tem que sair pulando o teto, os bagulho aqui tudinho, man. Bora, cadê o Chagalá, o Amorim, que falou que já terminou esse jogo? Fala aí pra onde é que eu tenho que ir. Ah, velho. Sei não, doidão. Meu Deus, cara. Alguém me dá uma ajuda? Eu tô pirando cocão aqui, man. Ah, tem uma corda aqui, ó. Porra. Eles têm que fazer um negócio mais... Caralho. Eles têm que fazer um negócio mais... Porra, né? Isso aí mal brilha, pô. Mal dá pra ver isso aí. Uh-oh. Ih, tem negão vindo ali. Rápido, pô. Começa a empurrar isso aí. Vai. Rápido, porra. Traz um negócio lá, man. Mamãe. Ai, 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 caralho, filha da puta, ai,
Ai, tem outro atrás. Sai, arrombado, sai. Sai, arrombado. Ih, negão! Ih! Ih, mamãe! Ai! Me deixa em paz, desgraça! Nossa! Ai, ai, ai! Cara, eu aguento porrada, hein? Tô apanhando aqui. E os caras... Ai! Filha da puta! Filha da puta, não! Rápido, falta um, falta um. Ah! Pô, o cara tinha acabado de chegar, ó. Puta merda, man. E aí, comando, salve aí, cara. Porra, apanhei, ó. Porra, é muito nego, pô. É muito nego vindo aqui. Não tem como, né? Pelo menos eu já sei o que tem que fazer aqui. Vai diretão. Pode vir, negada. Pode vir. Olha, eu tenho faca. Ah, é, eu posso usar vida, eu esqueci disso, cara. Eu não acredito. Vem aqui, vem arrombado, vem aqui. Au! Calma aí, man, calma aí. Pode vir, pode vir, pode vir. Carrega outra arma, carrega, carrega. Ih! Não! Tem um cara atrás. Tem não. Cara, essa parte aqui tá me lembrando um pouco do jogo Doom, cara. Ai! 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 Injeta, injeta, injeta! Isso! Ai, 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 ai! Ai, ai, ai! Injeta, injeta, injeta! Isso! Ai! Ai, ai, meu Deus do céu! Injeta, injeta, injeta! Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo! Ih, caralho! Ai! Esse cara é louco, mano. Tentando me salvar aqui. Falou! Seus feios. Tô indo aí. Tô indo aí, Flica. Tô indo aí te pegar, hein? Ok, ok. Você pode me dar o detalhe depois. Right now, we're entering the ferry and plotting a course to the base. Ah, grudou minha câmera de novo? The snow on the surface starts melting. The familiar rail cars are now joined with boats. And fishermen. One of them appeared just in the nick of time. Soon we'll be docked at Venice. Pavel is most probably already there. Reinicia isso aqui, hein? Que a câmera tá travada aqui, mano. Mas que merda, hein?
Tá, voltamos, hein? Olha, olha lá. A Flica deve ter tirado até um print aqui da... Quando a câmera travou, eu fiquei com o biquinho ali, ó. Ela falou que adorou meu biquinho. Ah, mulher. Eu vou usar esse biquinho aqui pra falar no teu ouvido, tá entendendo, mulher? Eu vou falar no teu ouvido, pode deixar. E caralho, que porra foi essa? Que porra foi essa, man? E aí, Newbizão, Newbizar, sei lá qual é o teu nome, cara. Newbaço. Ih, caralho. Ai, eu tenho que me agachar. Ah, mano, bati a cabeça aqui, pô. Esse abestado não falou nada. O abestado não falou nada, esse cara aqui, ó. Newbaço. Sabete. Oh, ganhei o troféu, que lindo. Lindo, lindo, lindo. Morri já? Porra, é pra fazer o que aqui, cara? É que eu tô querendo dar em cima da Flick aqui, mas eu tô querendo jogar o videogame também. Sabe como é que é? Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar a Flica jogar e eu dou em cima dela. Aí, pronto, já era, man. Aí já era, brother. Mano, não vou ficar quieto, não. E daí? Deixa eles virem. Ai! Ah! Do what? The Anus Monster. What? The Anus Monster got you. He did. Son of a bitch. What's up, dude? Not much. Just trying to beat this shit out of this game, but it's fucking hard as fuck. Is this Metro Last Light? What? Yeah. Hey, you want ice cream? Stay quiet now. No. I bought blonde eggs for you. Bitch, I'm trying to do a diet here. I'm trying to lose some weight. I can't lose weight with you, bro. You're always buying ice cream and shit. But it's so damn tasty. I know, it's so damn tasty. I love it. You bitch. Monica actually knows who's going to order. She's like, where are you? Who the hell is Monica? I remember that one girl that, I was like, hey, Monica. I was talking about on the stream, and I had to do a shout out to her. It's okay. Yeah. Oh! Ah! Tia Devato. Entendi, entendi. Eu tenho que apertar quadrado. Eu não vi a porra do negócio indicando ali que tinha que apertar quadrado, bicho. You bitch. Oh, não, não, não. Se eu fui preso, eu fui preso uma, duas ou três vezes, eu acho, alguma coisa assim. Mas não foi minha culpa não, cara. Eu não sabia que não podia entrar armado pra um banco com a máscara. Tá, vai ter um pião aparecendo aqui, é só apertar quadrado, tascalho o dedo, bicho.
Saiu depois do grito, é? Vem cá, vem. See you, bitch. Ah, caralho, filha da puta, vai jogar ácido na tua mãe, porra. Cadê? Sai, filha do arrombado. Sim, eu sei que eu tenho que mirar na cabeça, porra. Nossa, meu, é muito bicho, cara. Ai, jogou ácido em mim. Ó, tem um arrombado aqui. Sai, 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 sai. Ai, outro aqui. Ai. Cadê? Eu não acredito que eu caí. Acabou já? Olha lá, ó. Boom! Porra, tu tinha isso o tempo todo porque tu não usou isso antes, baitola. Ai! Ué? What the fuck? Falou, falou, falou. Cadê, cadê, cadê? Ah, tá jogando ácido. Cara! Ai, caralho, man. Agora a brincadeira começou, hein? Olha o que ele vai fazer, cara. What? Son of a bitch! Holy shit, there's a lot. That's it? Wow. Oh! Shit! I was about to say, there should have been a bigger explosion. Caralho! Ah, mano, cadê a mamãe? Mamãe! Nossa, man. Chutaram meu pênis hispânico. I don't even know what that is, dude. You don't? They suck my dick? What? Wow. These guys have been off. Suck my Hispanic dick? Chutaram meu pênis hispânico. Hispânico? What the fuck, man? You always hear rough stories circulating about this place. I hear it is all one huge den of thieves. But there is something. Preso por pedofilia? Tu é doido, é? Eu trabalho com criança, mulher. And if I'm not late, he's still here. Finding the Dark One is still my main mission. But now I see I must also uncover Corbett's plans so that I can warn the Order about them. Você suga o pau mega do cavalo do macaco no queijo do vô. Eu não sei o que esse cara tá fazendo, ó. Give me that shit. Ele tá vendo, ele tá traduzindo um negócio aqui. Esse bicho tá... Where do I press? Aqui? Ó, o que esse cara tá ouvindo aqui, man? Que porra é essa aqui, ó? Você suga o pau mega do cavalo do macaco no queijo do voo. Esse cara quer aprender português, mas ele já tá escutando essas merda aqui. Bora escutar mais uma vez, cara. Calma aí. Você suga o pau mega do cavalo do macaco no queijo do voo. Travou minha câmera. Puta que pariu, bicho. Sério mesmo? De novo essa merda aqui? Technology.
E aí, voltamos de novo? Voltamos de novo ao vivo? Estamos ao vivo aqui diretamente da Green Girl Productions aqui dos Estados Unidos, isso mesmo. Olha o que esse rapariga fez aqui de novo. Calma aí. Olha aqui, ó, o que esse baitola fez aqui de novo, ó. Eu vou levar uma merda no olho esquerdo do seu filho até que ele pega. Ah, não, tá certíssimo. Então tá, tu vai jogar uma merda no meu olho esquerdo... Não, no filho do olho esquerdo até que ele pegue. Pegue o quê, rapaz? Pega na minha piroca, é? Esse cara é baitola. Esse cara aqui é baitola, ó. Baitola. Esse aí dá o rabo. What I do? I call you my friend. I finally have a friend. Voltamos. Vamos continuar aqui. Não, esse cara aqui tá querendo aprender português, parece que esse cara tá... Sabe como é que é? Tá um bagulho muito estranho aqui. This guy is creepy as fuck, dude. If he did cut this part, he would look like Hitler. You don't think I should have left him there, do you? What? And make my life easy? Of course not. And I keep raising a lower the game. You can bring a girl for once. Sim, mano, esse é o único jeito que eu dirijo meu carro, brother. Eu dirijo meu carro fumando esse bagulho aqui, mano. Muito da hora, velho. Muito da hora. Eu não vejo porra nenhuma, cara, no carro também. Não vejo droga nenhuma, bicho. Não, Flica, vai embora não? Ah, não, a Flica tá falando tchau pra alguém. Flica, tu não vai embora até tu assinar os papéis, tá entendendo, mulher? Wow, that's fucking intense. Pedophile? Holy shit. Yeah. So what exactly did happen? The shrimps were all over us as soon as we got to the... Dude, the rain outside is terrible. Is it? Yeah, dude, I went to Fred Meyer earlier when I went before, like when I got back. Oh, that's easy. I went to Fred Meyer. I was in for 15 minutes. I went in, parked my car. Didn't seem to care what they stirred up. Not that much water. When I come out, I'm in a fucking puddle. I stand and my feet are soaked. I'm like, what the fuck? That was hours ago. Now, like, I just came back from Portland. All I gotta say is, fuck. Dude, I was hydroplaning so much, and I found out something pretty interesting. When you hydroplane in my car, yeah, speed will kick up so much. It hydroplaned at one point. Dude, I thought hydroplane was that. It's your tire just spinning on the water. Yeah, that's what it is. That's your because wheel spin keeps there's going up. There's no traction. Yeah, that's the thing. That's what kept happening, and at one point I hit 140. What the fuck? It went from 70 and went like this. Oh, I see why. I see why. Yeah, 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 yeah. All of a sudden it was going, and all of a sudden it just went. Basically, you went up the air, and then you just yeah, yeah. I can see that. Oh, valeu, Flica. Vou falar pra ele. Yeah. They call you a little princess. Oh, thanks you. What the fuck? Alright, bitch, your time to play. Oh, God, I haven't played Metro in so long. Here, let me toss this. You want me to sit? You can sit anywhere. But my seat is can warm. Can I sit up there? My seat is warm because I've been sitting for like an hour. Two. Oh, jeez. Maybe three, so it's gross. Let's see how this thing goes. Oh, I hit my face. I was not smart. All right. You're probably going to go back, huh? Like you always do? Probably. It's just a little... Can I not work my hand? Thank you. Here. This is a fucking scary game. I mean... Somewhat. Somehow. Alright, I'm turning the volume up, dude. Wait. I forgot the controls and everything. So, L2. Go back. L2. Press hold L2. You get that. And here's the things, you know? You see the layout. Right now, you're not doing shit. You're just walking around and...
I smell like ass, bro. I gotta take a shower. What? I smell like ass. I gotta take a shower. But I'm gonna work out today, so. Nice. I'm gonna take a shower after. Why are you standing here? So apparently Russians are less creepy. E aí, Zip, como é que tá? Tudo de boa, mulher? I feel dirty for watching this. That's creepy, bro. Listen, bro. Hey, what the? You know, I wish we had more visitors like you here. Thank you. Esse bicho aqui é um baitola, cara. Baitola com medo de viado. My girlfriend is asking you to dance. Your girlfriend? My friend, which is a girl. I mean, I did dance early when I walked in, but you didn't see it, I think. Oh. Hello, creepy. Cara, eu não sei fazer anel de fumaça, mas ele sabe. Do the circle thing. They're asking. I don't know how to do it, and I told them. But the camera's right there, so... I think you gotta get closer, dude, to show that. I don't know how to do it, so... Dá pra ver aí? Esse baitola sabe fazer, pô. Não sabe fazer isso aí não, velho. Rebolar? Cara, eu não sei como é que diz rebolar em inglês, bicho. Isso é coisa de brasileiro, mãe. Now I see it. When you do it, you did it to the side, you can see it better. You see it? Yeah, fingers along. Eu não sei fazer não, pô. Esse bicho aqui é profissional fazendo essa parada. Ele faz uma parada assim, ó. Ele empurra a bola. E ele sabe fazer também? Ele faz uma bola, né? Aí depois ele cospe dentro da bola. Aí, tipo, a bola vai ter, tipo, um negócio girando dentro da bola, cara. Um negócio muito louco que ele sabe fazer. Do the one that you do a circle and then you spit inside the circle and it's, like, rotating inside the circle. Oh, the jellyfishes? Here. That shit is cool. But, dude, the camera's right there, bitch. What the fuck was that? Here, it's better if it's on the side. Yeah, but cheers. Como é que tá o rabo aí, man? Beleza. Não dá pra ver aqui porque, pô, sabe como é que é, né? Do caralho, bicho. Eu sei fazer o círculo, mas é bem. Mas o meu círculo não é um círculo, é um negócio assim, é um. There's one right towards it. Uma parada assim, bem, bem escrota. Ele que sabe fazer essas porra aqui. Ele faz a metralhadora de círculo, pô. Só, tu viu um bocado de bolinha aqui, um bocado de coisa. Let me see that shit. How do you do that again? Dude, you suck the whole thing! Damn, bro, you're like dead inside, man. I mean, you smelt me. Make it like an O. Kind of stretch your jaw down. So you're gonna be going. I got this one. Hey, good. Yay! So you're gonna Yay!
You bet. That was so gay, man. Yay! Yay! I don't know what I was thinking. It's a no. Ai, caralho. Peguei. Here. Yeah, low on fluid. Here, hold on, let me see. There's more fluid over there in the back. Okay, I'll get some. I need to get more vapor. Oh, I'm gonna get more vapor, so I'm turning it up a little bit. So, I'm gonna get a thicker hose like this. E aí, gente, tô me preparando aqui, ó. Vou dar uma trampada daqui a pouco, man, na esquina ali, ó. Que é pra juntar uma grana pra eu poder ir lá ver a flica, tá ligado? A minha câmera travou, não me diga isso. Oh! Flica, eu tô fazendo por você, cara. Sabia disso? Flica, eu tô fazendo por você. Eu trabalho toda noite na esquina pra poder ver você. Juntar uma grana aqui, ó. Ê, caralho. Filha da puta, bicho. Tá entendendo, Flica? Eu tô falando pra você, Flica. Então me aprecie quando eu mandar uma mensagem pra você. Pera aí, como é que eu mando a mensagem? Tu não me passou teu WhatsApp, menina? Manda lá. Deixa eu te seduzir com meus cabelos sedutores, amarelos, lindos. What is this flavor? Oh, oranges. So I'm gonna taste like vitamins. Pedófilo? Não, o que, que é isso? Para com isso aí, mulher. Não, isso aí não é brincadeira. Isso aí não é brincadeira, não. Isso daí não é brincadeira, eu não brinco com isso. Pedofilia não é a minha praia, cara. Não brinco com isso. Não, esse bicho aqui, ele fuma porra da vida, pô. Eu sou o viado, mas pedófilo eu não sou não, cara. Eu sou baitola, mas pedófilo eu não sou não, bicho. Para com isso aí não é brincadeira. Eu trabalho com criança, pô. Esse aqui é o meu trabalho. Porra, Richo, tu foi mandar mensagem agora, baitola. What the fuck is that? That's a piece of ass. No, the water. Still a piece of ass. Alright, dude. Go play, let me have this. Yeah, some fluid in my mouth. Guns are over here. Is that music? Turn it up! Boom.
What did you say? Get out. But we've been here for half an hour already. You freaking don't get it, do you? Do you know who I am? Can I punch him? Let's take this outside. Why is that crow? Oh, wait. Mulher, você tá brincando com fogo, tá entendendo? Oh, don't get anything, dude. My weapons has got everything. Everything we need. Don't use weapons? No, just don't buy anything. Oh, because we don't have money and because... Like, yeah, we're pretty much done with buying weapons for now. Alright, so where the hell am I to go? I don't know. This game, that's like one thing about this game that I don't like. They don't have a map. What's this do? This one, it's a lighter, and that one, I'm not sure. I haven't used. Well, that's a Russian for you. Mother Russia. Oh. It's okay, alright. Hush, baby. Eu vou chegar assim pro meu pai com esse cabelo aqui, meu amigo. Não, rapaz, meu pai vai me amar mais ainda. Papai vai gostar de mim mais do que gostava antes. Uhum. What's that about? I have no idea. What? They shooting those? Oh no, they're fighting. Get one more. What the fuck? I think they're fighting, dude. I'm not sure. What the? Wait, let's wait. There's like 19 seconds to go. Yeah, I'm wondering, are they shooting him? Oh, they're shooting him. Man, they suck. They suck at shooting. Are they stormtroopers? Just hit something. They really suck at shooting. Can I pull out a weapon and shoot him myself? Follow aí, Boji. Get that one. No dice for him here. What the hell happened? What? That's it. Alright, get out. 40 seconds more. What the fuck is this whole point of that? Okay, whatever. Russians have weird things going on. Hello, can I flick my dick in the chair? Essa bicha aqui tem 19 anos. Take position, please. I don't. Do I gotta shoot or something? I bet he's not hitting anything. Who's game? What the fuck do I aim? Oh. Oh! 2-1. Nice shot. Yeah! He's gonna blow nice shot. Three. He ain't hitting shit. Alright. It's a deal. Last one. Come on. You don't have to do headshot, dude. Just fucking kill them. Whoa, 23 seconds. Come on, you can do better than that. I know I can. Anyone can get lucky. Let him hit once more. Alright, come on. Come here. Said let me hit once more. Come on. Great! Mas tu gosta de homem mais velho, não, Flicka? Oh, fala a verdade aí. Oh, I got money from that. Oh, I got 20. Let's do that again. Be my guest. Say what? This is two shots. Oh! Alright. What? Oh! You can't aim with this. Okay. Bro, what the hell? Oh! Oh, you did even better than... Oh, no! Oh, there's more! Shit! I need sleight of hand or something. Hey! It's getting interesting. Most of them. Cool, man. 10 seconds. Never even held a gun. Just ate my dick. That's it. 7 seconds left. See what I won. Great. Here's your winning. Here's my winning. I got 40 for this. How about a race? Okay. Não, ei, Flicka, falando sério, tu tem 10 anos de idade, porque tu me falou que tu tinha 19, então eu faço a brincadeira aqui, mas sabe como é que é, porque tu falou que tu tinha 19, mas tipo, é uma brincadeira, não tem nada demais não. What? Oh! Oh! I see what you did. Dude, you got like 4 seconds! 2, 1. Oh! You own him money now. What? In your lucky day, man. But next time you surely win. How about it? Alright. Take position, please. I know how to get you more money in this too. I'm going to do this.
Sei lá, tu vi falando que tem... Primeiro tu falou pra mim que tu tinha 19. Aí depois tu falou, ah não, eu tenho 10 anos de vida. Sou uma guria. Agora tu fala que tem 19, mas depois tu fala que tem 10. Mulher, te decide, tu tem 10, 19, tu tem 15. Qual é a idade aí, mulher? Ah, the thing is, the aim isn't like a shotgun. The aim button shots the left bullet. The aim button left with the... It shoots both shells. Oh yeah, it shoots both at the same time. If you press both of them at the same time, yeah. What the... I press left. In your lucky day, man. Okay, but next time you sure will. Na tua cara. Pra mim você tem 10? Ah, entendi. Ah, entendi, beleza então. Também não brinco mais, né? Não brinco mais contigo. I'm going in here. Não, I probably can't. Booty. E aí, gatinha? Olha lá. E aí, gata? Mostra o que você tem aí. What the fuck? That's it? Give me the puta. No, I actually broke up. Bora, gata. Pode mostrar. Rebola aí. Booty. Isso, desse jeito mesmo. Press buttons, but boa, garota. I guess they just have this here. You can't do anything. Oh, wait, you can give her money. Do I want to do that? No. That's always the money. Just do it, let me see what it does. It's you in the strip club when you get your stripper's panties. Yes. You pay with bullets. You already pay. That's all she does? Her face is... It's like white. She looks like she's dead. It's like white until her neck, you can see? Yeah, her neck, and then down the neck is like... Bang! Damn, girl! Oh! Damn, girl! Vai lá, vai! Isso, boa, garoto, boa. Continua desse jeito mesmo, vai. Isso. Vai lá, mulher, vai. Isso, mostra as habilidades aí, vai. Pode mostrar. Que a Flicka tá aprendendo aqui. Bringing porn. Vai que a Flicka tá aprendendo aqui, ó. Vai, pode ir. Cara, eu tinha uma namorada. What the fuck is that? Kid? Não era namorada, não, mas era um ficante minha. Ela tinha uma parada dessa na casa dela, pô. Ela tinha um pau desse aí. Sabe? Ela ficava dançando lá e tal. Porra, meu amigo. Deixa o cara doidinho. Bro. Naked, we can't show this on YouTube, right? Yeah. Dude, I used to have a friend. Which was like my, you know, not my girlfriend, but it was like a friends with benefits. Kind of, yeah, sort of thing, yeah. And she used to have one of those in her room. One of that thing on her room. Stripper pole? Yeah. And it was hot as fuck. Nice. Yeah. Yeah, my friend Chan is like that. She lives in Portland. She's a stripper. She works at Exposed. Okay, this is just... Yeah, just get out of there, dude. I'm tired of seeing that. Look at that. That guy is getting... Look at that. He's like, look... What are you looking? Vai, dá um showzinho privado aí, vai. E aí, gatinha? Eu não tenho dinheiro, mas eu tenho vontade. Vai ou não vai? What? Spider? La Venecia Subterranea. Dude, try reading that in Portuguese here. Eu vou botar espião pra ler isso aí. La Venecia Subterranea é uma ciudad estranha. By the way, that's Spanish. Na verdade, isso aí é espanhol porque não tem português, então vai ter que ser assim. Três estaciones. Estaciones. Três. Três estaciones. Três. Três estaciones. Três. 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 Can you say três? Três. There we go. Três estaciones. Medio en inundas. Inundadas. Inundadas. Con agua. Con agua de la superficie. Los viejos dicen que había otra ciudad con ese nombre. También decían que era la... También dicen que era la ciudad más bonita del mundo.
Que habrá sido de ella. Que habrá sido de ella. That's good, dude. That's good. Can I? Can I play with the strippers? No, you cannot. You cannot. You shall not. Ah! Alright, we had some fun. Olha lá. So, first thing, we pay Kinsley and you head to Comrade Corbett. Tell him the virus container has been successfully delivered to Octavius, okay? Hey, pretty boy. Why are you just standing up? What am I doing with the stripper? Can't wait to touch me, can you, Dragoy? Well, if you want it that bad, what kind of dance would you like? Make yourself there you go. Comfy, sweetie. Oh, you can show that, bitch. Ah, mano, vou levar um flagzão aqui, ó. Tá mostrando o peito. Can I? What vou the fuck is she grabbing? Can I just skip this? Ah, mano, vou ter this que... This is against my wife. Caralho, vou levar flagzão aqui, ó. Damn, girl! Nope, no boobs. Nope, no boobs. Ah, eu falei pra ele... No boobs! Ah, eu falei pra ele que não pode mostrar peito. Perfect. You are such a pretty ceiling. She's like dancing, you look her face. Can you imagine that? And the girl's like, look she's down, bitch. Your ass. You're just staring. Oh, you're just staring at her ass and open your like. Ai, caralho, muito engraçado esse bicho. Here, I'll show you my ass. Ah, mano, puta que pariu, bicho. Vou levar um flagzão aqui, cara. Eu vou ter que. Quando terminar esse vídeo. Eu vou ter que colocar pra maiores de 18 anos, porque senão o YouTube vai colocar um flag aqui. Se ele colocar um flag... Tudo, cara, tudo que eu preciso é de um strike. Um strike só. Aí eu não vou poder fazer mais live streaming que passe de 15 minutos. Não, na verdade eu não vou poder fazer live streaming de nada. É foda. O que eu não vou poder fazer também é vídeos mais longos de 15 minutos. Então eu tenho que fazer... Eu tenho que colocar aqui a indicação de idade aqui pra maiores de 18 anos. Então... Vocês já viram aí, já passou, já tá feito já. Mas o outro pessoal que quiser ver não vai conseguir ver. Só se tiver mais de 18 anos no canal. Né? Mais, no caso, né? Entre aspas, né? Tem muito nego aí, muito pilantra aí que coloca, faz uma conta aqui no YouTube. Provavelmente com dizendo que tem 18 ou mais, né? Tipo a Flica, ela diz que tem 10, mas aqui no YouTube ela tem 19. Então eu não sei qual é o papo dela. Oh, what? Se amo Franco. Venecia. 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 Me han dicho que la Venecia subterránea es una ciudad de ladrones y asesinos. Pero aquí encontré gente normal. Han arreglado su vida como han podido. Han logrado una frágil paz y tienen miedo de que el caos que los rodea acabe engulleciéndolos. Engulléndolos. Solo quieren vivir. Engulléndolos. Engulindo-os. Só querem viver. So, here's the view. You man! Ah, bicho. We'll find you a job in no time. Especially since most of those newcomers. Olha o Paulinho, tá aí, ó. E aí, Paulo, como é que tá, velho? Como é que tá esse derraba aí, cara? Fala a verdade aí. Tu tá todo assado, né, bicho? Tá todo belado, fala a verdade aí. Pode falar, cara. Tem preconceito não. Tem preconceito não, doido. Go get some rest for now. And try to stay out of trouble. The gangsters seem to be jumping today. The gangsters seem to be jumpy today, is what he said. Who? He said the gangsters seem to be jumpy today. Oh. Sweeta. Que é isso, Flica? Eu lá ia saber que ia ter peito aqui no meio desse negócio aqui, mulher. Creepy. Eu não sabia que tinha peito. Teve até um peão aqui, ó, o Luan. Ele falou assim, ah, gringo, vai pro Street Club. Eu tava jogando GTA V. E, cara, tipo assim, eu joguei GTA, eu lembro que a última vez que eu fui no Street Club no GTA, sem ser a 5, né, acho que era 4, sei lá, uma coisa assim, ela não mostrava o peito não, ela só fazia dança lá e tal.
Aí eu fui no GTA V e porque o cara pediu, né? Tava enchendo o saco pra ir lá. Acabei indo lá. Aí a moleca mostrou o peito lá, eu falei, vixe, mano, vou levar um strikezão aqui do capeta. Aí eu tive que... Eu não removi o vídeo, mas eu alterei o vídeo. Eu coloquei pra maior de 18 anos. Né, idade apropriada. Apropriada. What the hell is that? Oh, she's eating that disgusting thing, dude. What? America. Russia. Famada Russia. Yeah, this is what I don't like about this game. You don't know where to go. There's no map, there's nothing indicated. Left or right or, you know? You have to, like, talk to people and shit. Why is this guy talking like that, dude? Like, he's about to bang something. I don't know. You wanna play something else? I'm kinda bored of this game. And it's been like an hour. Over an hour. Oh, he's creepy. Young man, get the people. An hour and... I'm a bit short for one project. 40 minutes. My friend wants you to say... Eu amo. Eu amo. Eu amo. Eu amo. Eu. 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 Amo. Eu amo. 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 A. A. Flica. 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 Eu amo a flica. Eu amo. Eu amo. A flica. A flica. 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 Eu amo a flica. Eu amo a flica. You sound Arabic, dude. Eu amo a Al-Kaba. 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 Eu amo a flica. Eu amo a flica. Dude, we got. What's the neighbors, dude? We got like Alcabal, Alcabal. That means I love flica. That's what you just said. Flica is the name of the girl here. Oh, hi, flica. Oh, and she said you're cute. Thank you. Gracias. Obrigado. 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 Flica. Flica. What did I just say? Thank you, Flica. Oh. I found my new home. No, this is my new home. I just... There you go, baby. That's the stuff, baby. Can I join you? I want to sleep with you. I want to rock the boat with you. Dude, let's play something else. I'm tired of this game. Alright, let's do it. Cara, vou parar essa live por aqui. Não sei, eu tô vendo se eu vou jogar outra coisa com ele. Na verdade, eu deveria ir malhar, né? Porque sabe como é que é, né? Gordinho e tal, tem que malhar mesmo. Mas eu tô... Sabe como é que é? Eu tô... sei lá, tá bacana o bagulho aqui. Então, vou parar a live por aqui. Falou, falou, falou. What? I can open this? What's in here? Open it. I press square on it. Uncle Doria has what? You could at least move to the Who is Uncle Doria? Is there a reason to be standing here?